Um grande guerreiro dessa hora final, pioneiro da mensagem, veterano. Como é que se ouviu? Irmoso, velho, muito velho, a gente está dizendo. Prazer nosso aqui do Arrebatamento. Esse é o nosso clamor. Todos nós. Que o Arrebatamento dará fim a todas as coisas. No sentido de disparidades, desuniões, de todas essas coisas. Como o irmão Branca provou, o mundo está caindo aos pedaços. Só onde existe amor, graça, é no meio da noite. Por isso é que nós nos amamos. Há um amor muito grande no nosso meio. O senhor antecipou a resposta que eu perguntaria, para me responder. Então vamos fazer o seguinte, não se assuste, tá? Não. Não se assuste. Não. Mas suponhamos que esse fosse o nosso último encontro desse lado do sol. Certo. Que conselho o senhor deixaria para um jovem ministro como eu? Isso considerando que o senhor é um ancião. As clínicas dele parece que é muito verbal, mas a gente não sabe qual que é o seu nome primeiro. Eu creio que nós devemos ser honestos, amar, assim de todas as coisas, amor, o vínculo da perfeição. Né? E eu tenho um lema agora, só por hoje. Eu gosto de viver o dia em que eu estou vivendo. Eu procuro viver da melhor forma. Em verdade, eu não sei o que virá amanhã, mas Deus, que sabe todas as coisas, cuidará de nós. Mas o que couber a mim, a você, a todos nós, irmãos, é sermos alegres, vivermos em paz, e a santificação sem a qual ninguém verá Deus. Né? Então, eu creio que esse companheirismo, ele é ímpar, é singular, porque nos dá a oportunidade de nós podermos olhar um para o outro, nos abraçar, e desejarmos sempre o melhor para o outro. Viver um dia após o outro, agora, a dádiva, sucesso em tudo, irmão. Se você viver, não sei, eu digo por mim. Vocês estão falando de hipótese, né? É, hipótese. Se você viver mais, ou eu viver mais, porque cronologicamente, a minha senha, qualquer coisa, poderá ser chamada. Olha, aí eu vou dizer o quê? Que senha é essa? É a sua. Chegou a sua vez. Então é como disse o irmão Branco. Quando chegar esse momento, eu não quero ser covarde. Eu quero estar pronto. Peço a Deus por isso. Eu deito e digo, Senhor, eu vou dormir. Se eu despertar, o Senhor me tenha na sua mão. Agora, se eu for e receba do outro lado, e que eu não tenha que atravessar o Jordão e ter que voltar para acertar nada. Vamos acertar tudo, vamos pôr tudo em ordem, amém? Sabendo que só Ele é que tem determinado o dia, o nosso dia e a nossa hora. Amém? Muito obrigado, meu amigo. Deus te abençoe. Grande prazer estar contigo. Esse espaço lá, minha filha Tsunami, ao meu companheiro Feitosa, a toda a igreja, viu, amado? Obrigado pela entrevista. Deus te abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe todos. Obrigado.